O treino dos futuros pilotos do Gripen NG da Força Aérea Brasileira. Um grupo de 6 militares da Comissão de Desportos da Aeronáutica, o CDA, todos com doutorado na área de saúde, realiza estudos para confeccionar cadernos de instrução com programas de treinamento físico específico para cada demanda de atividade operacional desenvolvida não só para os pilotos de caça, mas também para os demais grupos operacionais da Força Aérea Brasileira, como pilotos de transporte, patrulha e reconhecimento, pilotos de asas rotativas e militares dos grupamentos de artilharia antiaérea. Em abril de 2018, o Grupo de Trabalho Fox, responsável pela gerência operacional da aeronave F-39 Gripen, no Comando de Preparo, o COMPREP, solicitou à comissão uma avaliação preliminar dos pilotos e um cronograma de atividades com a finalidade de atender os requisitos físicos necessários solicitados pela Força Aérea Sueca para o curso de novo vetor de combate da FAB. Em voos de combate, o piloto é submetido a altos estresses fisiológicos repetitivos, com curtos intervalos de tempo, que envolvem predominantemente a força muscular para um emprego eficiente da manobra anti-G. Após definidas as principais valências físicas, foi montado um plano para avaliação precisa e individual e que, ao mesmo tempo, pudesse ser aplicada com a máxima otimização da infraestrutura disponível e facilmente reprodutível em todos os esquadrões de caça da FAB. Os pilotos do primeiro grupo de defesa aérea, na ala 2, passaram pela bateria de avaliação no mês passado. Com os resultados em mãos, a equipe especializada da FAB elaboraram treinos específicos para um programa de treinamento individualizado de 16 semanas. O planejamento inicial abrange um mínimo de 3 avaliações por ciclo, sendo o inicial para prescrição, uma intermediária para ajustes e uma final para verificar o efeito da intervenção e proposição de um novo ciclo de treinamento. A produção dos 36 Gripen NG para o Brasil está em plena velocidade na SAB e as entregas para o país começarão em 2021. Não basta o treinamento e o desempenho dos militares em simuladores e em provas práticas e teóricas. O condicionamento físico precisa encontrar o seu limiar e estar à disposição das diversas situações que o Gripen NG buscará nos pilotos, permitindo assim a excelência na condução de uma das aeronaves mais tecnológicas e caçadoras do mundo. Okay. Good read. Okay, well done. Congratulations.